filha. A noiva, Maria Eduarda, é minha filha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de Deus nosso Senhor Jesus Cristo. Ninguém separa o que Deus uniu. Podem se levantar. As alianças, por favor. Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e de fidelidade. Maria Eduarda, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Marcelo, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome de Deus, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Gira, desgraçado! Não, não, não.